sleep a calm, and I'm standing here thinking about you. I'm in deep, falling deep into the picture in my mind of everything we're gonna do. Fala pessoal, família Santos para vocês aqui. Estamos numa loja aqui e o Davi cismou de querer alugar um desses carros. Olha para você ver. Agora temos que alugar um carrinho para ele. Senta, meu filho. O Davi já tá ali já esperando, né? Senta. Pois move o carro. Aí o carrinho já libera. Deve ir embora. Coloca o cinto nele, né? Tá a vida dirigindo, ó. Paramos ali agora pra pegar um... Como é que chama isso? Não sei. Uns bolinhos de açúcar. Mas Santos teve que sair com o Davi lá pra fora, porque o Davi não consegue ficar quieto, não. Lá passeando com ela. Davi é demais. Tá no carrinho, ele quer dirigir. Olha a loja, como que tá aqui, ó. A loja. Cheio, meu gente. Davi tá querendo sair do carrinho. Demorou 3 horas para entrar no carrinho, agora quer sair. Chorou para alugar o carrinho? Não quer sair. Tem uma padaria aqui dentro, no shopping. O Mãe Santos está tomando... O que é isso? Limonada. Limonada? O Mãe Santos falou que isso aqui engorda. Então... Engorda é a gente. Você pode me dar, então. Pode me dar esse saquinho todo aí que eu vou comer e vou mostrar pra você que isso não engorda. Nada, nada. Então, pessoal, Mamãe Santo está em regime. Me devolve aqui essa... Me dá aí. Calma. Tô brincando. Só hoje pode, viu? Hoje é segunda-feira? Não, né? Não, você começa a fazer regime na segunda, né? Não só Mamãe Santo, todo mundo aí no canal, né? Só na segunda ele começa. Essa loja tá cheia de coisa, né? Olha, Davi. Correndo pra fora, Davi. Mas Santos não solta o saquinho de bolinho. Tá bom, Mãe Santos? Pode saber por que é curva. Aqui também tem bijuteria, você tá achando o quê? Olha. Vai, Davi, resolver empurrar o carrinho. Vai subir? Parou agora. Ei! Tá cumprimentando o pessoal, olha, Davi. Pra cá, ó. Davi, pra cá. Pra cá, vem pra cá. Se deixar, vem embora, ó. Agora quer subir.
papai vai sair agora. Tu vai sair. Olha o que o trem faz, Davi. Bateu. Vamos lá. Vai sair, chegou. Mamãe, só você tá andando devagar, o Davi tá chorando. Eu falei com ela, anda rápido, você anda devagar demais, aí, calma, espera aí. Vamos, papai, vamos, let's go. Bye, bye. Você tá querendo fazer o quê? Competição comigo? Pessoal ali na porta, fica parando o pessoal ali pra oferecer perfume. Eu falei com a Leiva, corre. Corre, mamãe Santos, corre! Ai, pessoal, não sei como a gente vai fazer agora pro Davi, né, meu amor? Como vai fazer pra tirar o Davi desse carrinho? Não sei. Ai, pessoal, o momento agora é que a gente tá devolvendo o carrinho aqui, porque a gente alugou ele, né? E vamos ver qual é a reação do Davi. O carrinho tem que ficar aqui, viu, Davi? Escutou, Davi? O carrinho tem que ficar ali, ó. Olha lá. Coloca no finalzinho ali, meu amor. Vou devolver o carrinho aqui agora, vamos ver o que o Davi vai falar, né? Oi, vai, Davi! Aí, agora vamos deixar o carrinho aqui, né? Aê! Aí, agora vamos embora, né, Davi? Vamos pra casa? Aê! Vamos! Mais? Mais? Seu bico, você perdeu? Acho que o Davi perdeu o bico dele. Olha lá, vamos lá. Vamos sair? Pega no colo. Vai, vambora. Vamos. Aí, vamos no carrão. Vamos no carrão. Olha lá. Mais aonde? Acabou, nós temos que ir embora agora, Davi. Vamos lá. Mais? Vamos lá, pega no colo. Vamos, Davi. O que eu faço? Ai, Davi, não quer ir embora, não. Pega a mamãe Santos, pega a mamãe Santos. Vem. Você vai ficar sozinho? Ah, não vai ficar sozinho, não. Vamos, let's go. Com muito trabalho, o Davi tá saindo aqui agora. Vamos? Aê. Já fez conta? Davi tá rindo, mano. Vai, vai. Você está ali. Deixa eu ajudar aqui. Tem que segurar ele. Nossa, que calor. Nossa. Davi tá indo sozinho. Tá arrastando essa cola. Sozinho, Davi. Aí, pessoal, o Davi tá indo aqui, né, Davi? Arrastando uma sacola. Arrastando uma sacola, né, meu filho? Olha lá. A culpa do Davi. Vamos, Davi. Olha o parque aqui, pessoal. Estamos no terceiro andar. Olha como tá, cheio. Gente, essa limonada aqui não tem um pingo de açúcar, não. Não tem, nossa, essa aqui tá azeda mesmo, parece que foi feita com aquele limão galego, lá de Minas Gerais. Olha o eco aqui, ó. Família Santos! Todos! Davi tá imitando a gente, tá aprendendo a imitar a gente agora. Ô, Davi. Chegou. Pra cá. Você sabe quando um carro é de trabalhador, quando você vê essas máquinas atrás, né, meu? Vê essas máquinas de cortar grama. Você sabe que a máquina é de trabalhador. Davi, pra cá, volta pra trás. Mamãe, vai mamãe lá. Davi tá correndo.
Davi tá caindo. Olha lá onde as mamães sendo está. Davi, volta aqui. Gente do céu. Peguei com muito custo. Estava lá embaixo, né? Você quer fugir, rapaz? Por que você tá fugindo do papai? Peguei lá embaixo, pessoal. Eu acho que ele tava querendo ir embora a pé. Rapazinho dentro do carro agora, né? Com muito trabalho, né, Davi? Hein? Agora fala pro papai, aonde você tava indo? Hein? Aonde você tava indo? Bye bye? Vocês viram onde ele foi, meu amor? A mãe Santos tá ali concentrada. Concentrada o quê? Concentrada na lista de compra. Vamos lá então, pessoal? É isso então, pessoal. Família Santos saindo aqui, o Davi deu trabalho hoje, meu amor. Todo dia. Davi, deu trabalho hoje? Ela todo dia, pessoal. É? Pessoal, família Santos, a gente gostaria muito de agradecer a todos vocês aí pela participação e a todos vocês que seguem o nosso canal, né, meu amor? Quer mandar algum recado? Tá aí curtindo, comenta, né? A gente vê os comentários, as curtidas, os dislikes também. Mamãe Santos tá falando que vê os dislikes também, pessoal. Então vamos começar a curtir aí os vídeos, né? Esse negócio de dislikes, né? Esses dias? Foi que dia? Foi ontem? Os 4 dislikes. É. Ela olhou e falou assim, eu falei assim, ó, o vídeo já tem o quê? 1000 visualização, não sei? É. Acho que é 1000 visualização. Ela foi e falou assim, e 4 dislikes também. Faz parte, né, pessoal? Faz parte. Pessoal, todos vocês, né? Claro, a gente... Todos os nossos vídeos, a maioria dos nossos vídeos, a gente faz para pessoas que vêm, curte a família Santos, né? Já estão com a gente há muito tempo. E para as pessoas novas também que estão chegando, estão gostando do nosso conteúdo, a gente faz vídeo para essas pessoas, entendeu? Então a gente não vamos perder o nosso tempo preocupando com pessoas, né, que estão ali para criticar um conteúdo que a gente faz com bastante carinho, pensando, né, naquelas pessoas que realmente precisam dessas informações e acompanham e gostam também de estar com a família Santos, né, Davi? Né? Tava trazendo gol com canudinho. Faz gol com tudo. Né, meu filho? Então, pessoal, vamos ficando por aqui, então. Então é isso, então, pessoal. Vamos ficando por aqui, então. Todos vocês, fiquem com Deus. Se caso você não é inscrito no canal Família Santos... Se inscreve, dá um joinha aí. Que dedo grande é esse, né, Mamãe Santa? Curte aí os nossos vídeos. Se possível, né, ative o sininho para sempre que a Mamãe Santos ou o Papai Santos postar um vídeo, você vai ser notificado pelo YouTube que a Família Santos está na área. Tchau! Até o próximo vídeo, galera! Fiquem todos com Deus! Bye, bye! Bye, bye.